Galera, beleza? Palhaço, senhor. Fala aí, galera, beleza? Mais um quadro hoje aqui, conversando com a capoeira. Hoje eu trouxe a Lava Pé, Guilherme, ela vai se apresentar um pouquinho. E fala aí. Meu nome é Júlia, meu apelido na capoeira é Lava Pé, tenho 17 anos, sou azul e verde, treino com o instrutor Cie na cidade de Leme. E quanto tempo você tem de capoeira? Faz 10 anos que eu treino. 10 anos de treino. E nesse tempo que você está na capoeira, você tem uma referência feminina, alguma referência de capoeira? Minha referência sempre foi a mestranda Juma. Todos lá. Você compete bastante desde muito cedo. Para quem não sabe, ganha muitos jogos aqui, ó. Quantas vezes você ganhou os jogos no interior? Do interior, acho que foi 3, 4, acho. Seguido, né? 4 anos seguidos ganhando jogos. E qual que é a sua rotina de treino? Quantas vezes você treina na semana? Eu treino todo dia, 6 horas, menos de domingo, até sábado. E quando chega perto de competição, você se prepara mais? Tem algum tipo de Sim, a gente faz uns treinos mais específicos para jogos. Aí uma semana antes a gente descansa, vai cuidando, aí tem jogos para E o que que a capoeira mudou na sua vida? Eu sei que, como você sempre teve na capoeira, então você sempre esteve nela assim, mas se você não tivesse a capoeira na sua vida, você acha que mudaria alguma coisa? O que que ela acrescenta? Mudaria, na verdade, tudo, né? Eu treino desde muito nova, então a capoeira sempre fez parte da minha vida. E tudo que eu sei, que eu aprendi, a pessoa que eu sou, é tudo pela capoeira, pelo meu pai, e ele passa pra gente. Beleza. E se você pudesse passar alguma coisa assim para quem está ali assistindo, se inspire em você, porque eu sei que tem muita gente que se inspira, eu me inspiro, muita gente próxima, muita gente que é longe, você diria assim? Treine capoeira, continue treinando, acredite que com certeza você vai ter um futuro brilhante pela capoeira. Qualquer um que pegar firme na capoeira. Então é isso aí, ó. Um pedacinho. Se Deus quiser, nossa futura campeã mundial ano que vem. Estamos torcendo para isso. E qualquer dúvida, eu vou deixar o Instagram dela aí. Vocês entrem em contato lá, fazem o que gostou. Eu vou deixar algumas imagens passando aí, que a máquina faz. E depois eu vou deixar mais uns jogos dela no final aí, beleza? Bora lá!